Isto dos algoritmos é uma questão delicada. O que eu sinto é que esse trabalho é o grande desafio de quem trabalha em SEO. Esse é o desafio. É o tu procurares estar consciente dessas atualizações, consciente de que nem tudo muda a toda a hora, porque de repente dizem assim, epá, mudaram o algoritmo. Calma, porque a relevância da maior parte das coisas mantém-se mais ou menos estável. Normalmente eles acentuam determinados fatores, retiram peso a outros, não há mudanças drásticas naquilo que, ou pelo menos súbitas e que deixem toda a gente desnorteada, se não estiverem atentos. Eu acho que é esse o desafio de quem trabalha em SEO, é estar atento a estas volatilidades. Para saber dar conselhos pertinentes e saber aconselhar e saber realizar as coisas de forma pertinente e com resultados, porque lá está, todas as áreas profissionais têm os seus desafios e este será muito provavelmente o grande desafio da SEO e o motivo pelo qual não é nada simples, tem muito que se lhe diga.